E aí, pessoal, mais um vídeo trazendo uma partida de COD MW2. É um COD que eu tenho, então vamos lá, vamos ver o que eu posso fazer nessa partida ao vivo aqui. Vamos ver aqui. A internet deu uma melhorada, então tá dando, ficou melhor agora para eu jogar, né? Ficou menos sem lag agora, né? Eita, caramba. O cara me ajudou ali, me matou o carinha ali. Cadê vocês? Essa fase é bem pequena, eu adoro essa fase. Porque ela é bem pequena, aí dá pra você fazer muita coisa aqui nessa fase. Sim, você vai pegar mais kills do que em fases maiores, né? Nossa, eu tô ruim pra bosta. Olha só. De vocês, é subir de nível. Tô no level 27, pessoal, no COD. Vamos lá. Esse carinha fica muito ali em cima. Já peguei duas kills aqui. Eu vi. Au. Vamos lá. Uma minha mesmo. Tô melhorzinho com essa, então. Vamos lá. Foi uma partida até boa. Olha só. O cara lá conseguiu matar. Olha só. Mais um aqui, ó. Ah, por isso que eu gosto dessa fase, que dá pra eu pegar um bocado de kill, um sniper ali. Um carinha aqui. Odiou, filho? Toma um kill pra você. Vamos lá. Partida tá boa, partida tá boa. Eu sou muito ruim em... Sou muito ruim em Battlefield. Sou melhorzinho um pouco no COD. Battlefield eu não me acostumei ainda. Eu jogo pouco ele, né? Mais um aqui, ó. Tá vendo uma partida boa aqui, hein? Level 27, já tô com armas melhorzinha, né? Então. Esse fumaceiro cinza aqui, você não vê nada. Oh, o cara me pegou de surpresa aqui. Não vi o cara, mas. Cadê vocês? Ah. Vamos lá. Aê. O cara me pegou ali. Foi uma partida até boa aqui. Cadê vocês, filho? Eita porra! Ah, velho. vamos lá, pessoal. Ah, o cara matou. Carinha ali, carinha ali. Corre, corre. Tá certo tempo que eu não jogava COD. E eu pensei em pegar o MW3. Eu não gostei do Code Ghosts. Eu vi um bocado de vídeos. Eu não gostei do Code Ghosts, né? Achei melhor. Ah, o cara me pegou por trás aqui. Achei melhor ficar com o MW2 por enquanto, né? Eu já comprei faz um tempo. Um dos melhores que eu já joguei. Eu acho que foi o único que eu joguei, né?
É muito bom, eu gosto desse Discord. A maioria do povo disse que é o melhor, né? É os melhores, né? Um dos melhores aí. Terminou a partida, nós ganhamos aqui. Vamos ver qual foi o final kill. Foi do nosso time. Então é isso, gente. Aí, eu consegui fazer 12 kills, né, e 14 mortos. Tá bom aí, né? Então, gente, esse foi mais um vídeo. Olha só, subi minha... Arrumei algumas classes aqui. Então é isso, gente. Comentem aí. Desculpem por muito tempo não trazer vídeos. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, pessoal. Valeu!